Raninha, tá fazendo o que aí agora? Arrumando as coisas. Tá arrumando as coisas? E o bolo? Ah. Aqui não. E o Coloca bolo? só o que couber aí, filho. O papai arruma depois. Tá, deixa o bolo aí. Bolo de chocolate não cabe não, mas espera aí. Mais coisinhas. Terrano tá ali arrumando, ó, Terrano. Olha lá, Marcinha. Marcinha no movimento. Amor, bota esse aqui. O quê? O que você tá aprontando aí, Terrano? Só fechar aqui pra deixar um pouco aberto aqui, ó. Assim, ó. E... Por cima, né, mano? Aqui é no improviso, Terranos. Ah, tá aqui a outra cortina, amor. Nós tem a outra lá. Tá guardada, a outra azul. Pronto, achei a outra peça. Eu passei um tempão procurando essa peça aqui. E ela sempre esteve dentro do motorhome e eu não É tinha mesmo, visto. amor? Meu Deus. Mas você que botou isso aqui. É, amor, mas eu não lembrava. Aqui. Vou pregar essa coisa aqui. Vou mostrar aqui. Tá bem pra cá. Essa é a cortina de lá de cá. Você quer daqui? Não, essa cortina é da janela, que agora é daqui. Claro que é daqui. Só dá uma pendurada aqui, é. Tô tentando. Isso, pronto. Aí deu mais uma fechada aqui, ó. Fechamos mais ou menos aqui, Terranos, para dar uma visibilidade aqui dentro do motorhome. A baguncinha ainda tá aqui com o colchão, com tudo. Mas a gente vai dar uma arrumada. E o terreno tá lá na frente. É mais ou menos isso. Quando tiver tudo pronto, a gente vai fazer um tour para vocês. A Coração tá ali, já jantou. A Luísa continua aqui na arrumação das coisas, mas o papai dela. E vamos seguindo por aqui. A Luísa foi Enquanto a geladeira. Caixeira. Arrumação da geladeira. Mas eu trouxe leitinho, tá na caixa. Leitinho. Leitinho. Leitinho puro é muito bom. Mas não pode comer. Mas brigadeiro de leitinho é mais bom ainda. Coração, bora, leite aqui. Sujou toda, tomou banho hoje. Agora vamos comer. Sujou toda, toda. O quê? Coração. Comer olhando para a câmera. Serviço.
Terranas agora vai arrumar a cama, ó. Tirando todas as roupas dali da frente, de trás, e vai colocar aqui na frente. Ó, tanto de bagunça. Mas ele organiza tudo bonitinho. Põe aqui, amor, em cima da cadeira. Vai cair. Não, cai não. Essas duas cadeirinhas auxiliares ajudam muita gente. Ela monta e desmonta, Terrana. Daí minha jaqueta de frio. Deixa eu só montar e desmontar. Desmontar aí, Luísa, para os terranos verem. Olha como ela é prática. Montou, guardou, fechou. Pronto, terranos. Olha que linda. E não machuca. E agora, Dá pra desmontando. ficar bem assim também. Também, 2 modelos. Mostra aqui o guarda-roupa. Aí a Luísa vai abrir e isso, pronto, montada. Aqui é a nossa bolsa de remédios. Mostra o guarda-roupa. Ali o Anderson já tá arrumando as coisas, ó. E o guarda-roupa é lá em cima, ele tá colocando ali guarda-roupa. E ali também. Aquela coisa. Agora eu vou abrir a cama aqui. Mostrar pra vocês como é que abre a cama, ó. Tá em sofá, agora vai virar cama. Pronto. Amor, dentro desse pano aqui, ó, tem um colchão o pano do colchão, ó. Tira só ele, tem as toalhas de banho que eu guardei aí. Mas tem um floridinho aí, isso. Olha só, eu guardei tudo dentro da capa do travesseiro já pra... E vai vir pra cá pra trás. O coração nem comeu tudo. Mostra o potinho da coração. Olha o tanto ali, ó. Olha o tanto de pano, Terra. Isso é medo de passar frio, nós. Olha o potinho da coração, gente. Como é que tá? Amor, Ela nem esse comeu colchão tudo. fica assim, Já ou mostrei. assim, É assim mesmo. Olha só a comidinha da coração aqui. Já tá escurecendo, ó. O tempo. Já é janta. É. Ajuda lá, papai, Liz. Luiz arrumando a cama. Terranos, olha aí. Mas o papai dela. Vou puxar aí, filha. Segura aqui. Puxa aí, neném. Vou aqui puxar. Aí, ó. Aqui ele já deu uma posicionada. Aí vai lá pro fundo tentar arrumar. Puxa lá. Segura lá. Arrumando ali. Podia baixar assim. Aí tá a cama, Terranos. Olha o tamanho dessa cama. Cabe eu, o Terrano e a Terraninha. Nós três aí. Super grande, ó. Bem arrumada, ó. Pronto. Leva os travesseiros, filha. Pega. Põe lá. Travesseiro 1. Travesseiro 2. E travesseiro 3. Ui, mamãe, perdão. Olha o pôr do sol lá, Terranos. E a Terraninha tá arrumando ali mais o papai dela. Esse aqui, ó. Tipo, bota no ladinho. Vai. Puxa pro lado. Puxa pro lado. Puxa mais. Travesseiro 4. Mais travesseiro. Filha, pega essa garrafa de água aí. E as coisas da cozinha, amor. Ali a caixa tá cheia de coisas de cozinha, tem que arrumar. Aí é a água, a nossa água. Daí vai pra frente, né, amor? Põe ali na frente. Água com gelo. Ó, essa é água com gelo, Terranos, ó. O nosso copinho. Mas ele também tem um filtro com água também. Ali também tem filtro, mas a gente já traz. Olha lá o filtro, ó. Mas a gente já traz assim pra já adiantar o processo. Aqui, ó.
pra cá pra trás, pra frente. E aí, tá feliz, Terrano? Muito? Tá? Feliz. Queria vir pra essa aventurinha básica? Ele gosta disso, Terranos. Nós gostamos A disso. senhora vai querer mais salgadinho? Não, hoje não. Isso aí, ó, pai. Oi, filho. Vai querer ainda salgadinho? Não, agora não. Quer guardar, filha? Você vai jantar mais tarde. A Luísa tá no salgadinho, Terrano. Que agora que a gente parou. O que você tá comendo? E a coração aqui no pé. Já jantou a coração. Né? Já. Nossa bateria tá boa, 12.4. Tá Vou ótimo. comer o restinho que tem aqui. Luísa tá detonando. E depois a gente vai fazer o vídeo das nossas pulseiras Ah, tá. de miçangas.